Não se esqueça de deixar aqui o seu like, gostei, se inscreva no meu canal. Fala galera, hoje eu vou estar ensinando vocês a pegar o Geodude e evoluir para Golem no Pokémon Yacht Gold ou Soul Silver. Lembrando que esse método só vai funcionar se você estiver jogando a versão que tá na descrição do vídeo, pois ela é modificada para que os Pokémon que evoluem por troca evoluam subindo de nível. Para capturar o Geodude, vocês podem capturá-lo praticamente em todas as cavernas do jogo, então é só procurá-lo que vocês vão encontrar. Depois que vocês tiverem pegado o Geodude, treine ele até o nível 25, que ele vai evoluir para Graveler, e depois treine até o 37, que é um nível que ele foi modificado para evoluir para Golem.